Fala galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Brin Chileiro, pra quem não me conhece, eu sou futuro estudante de medicina. No vídeo de hoje, galera, eu vou trazer algo que foi muito pedido por vocês, que é como vocês podem lidar com a questão do tempo de prova durante a preparação para a prova do Enem. Muita gente me pergunta como é que eu lidava com a questão do tempo, especialmente na resolução de questões e até mesmo para minha estratégia de prova, uma vez que eu já falei em alguns vídeos anteriores que eu consegui terminar o primeiro dia de prova do Enem e o segundo dia de prova do Enem com uma sobra de tempo de aproximadamente uma hora. E muita gente sempre fica encabulada como foi que eu consegui fazer essa proeza, porque geralmente a principal dificuldade da prova do Enem está centrada na questão do tempo de prova, muitas vezes o tempo que você tem para realizar as 90 questões e a redação do primeiro dia e as 90 questões do segundo dia é um tempo insuficiente, e eu vou tentar trazer aqui algumas dicas que eu particularmente adotei durante a minha preparação para a prova do Enem e que fizeram com que eu conseguisse assim maximizar o meu desempenho no quesito tempo dentro da prova do Enem. Primeiro ponto, galera, treino de leitura. Galera, o treino de leitura, ele é essencial para que você consiga resolver as questões num tempo menor. E como que você vai desenvolver esse treino de leitura? Pessoal, o treino de leitura, ele não deve necessariamente se dar por meio de leitura de livros literários ou livros, sei lá, de autoajuda, desenvolvimento pessoal e afins. Vinícius, você lia, por exemplo, Machado de Assis? Não, galera, eu não lia Machado de Assis. Inclusive, eu odiava ler. Eu nunca tive o hábito da leitura e, para mim, a leitura sempre foi algo chato. Então, eu particularmente nunca fui aquele cara que gostava de ler livros e afins. Mas, ainda assim, durante minha preparação para o vestibular, eu fui obrigado a realizar esse treino de leitura a todo momento por meio de questões. Então, eu particularmente não realizava a leitura de livros didáticos ou a leitura de livros literários e afins. Eu simplesmente fazia muitas questões ao longo do ano, e conforme eu ia fazendo essas questões, querendo ou não, eu era obrigado a ler o texto de apoio, a ler o comando da questão, a ler as alternativas, e conforme eu ia fazendo essa grande quantidade de questões, eu ia praticando o meu treino de leitura, e aí eu ia ficando cada vez mais ágil na leitura dos textos, na leitura do comando da questão, na leitura das alternativas. E isso, querendo ou não, garante você uma certa agilidade na resolução da questão, e consequentemente uma agilidade na resolução da prova em si. Um ponto que é muito importante ser levado em consideração nesse quesito é: saiba diferenciar a leitura superficial da leitura direcionada. Quando eu ia ler um texto de apoio de uma determinada questão, eu não fazia aquela leitura direcionada, na qual eu ia lendo com calma cada uma das palavras do texto de apoio. Eu inicialmente fazia uma leitura superficial, sabe aquela leitura que você passa simplesmente o olho no que está sendo dito, você nem necessariamente está captando as informações? Então, eu começava lendo o texto de apoio fazendo essa leitura superficial, e aí quando eu via que começava a aparecer informações relevantes, eu parava e aí eu fazia uma leitura mais concentrada. Então, às vezes você tem uma questão de física que, pô, tem um texto de apoio gigantescamente grande, e aí tem muita coisa naquele texto de apoio que não é propriamente útil para a resolução da questão. Então, eu fazia inicialmente uma leitura superficial, e quando havia a introdução das informações realmente relevantes para a resolução da questão, aí sim eu fazia uma leitura com mais calma, uma leitura mais concentrada, mais direcionada, para conseguir captar essas informações e então resolver a questão. Então, galera, treino de leitura é muito essencial, e você não precisa ler livros didáticos, não precisa ler livros literários ou qualquer outro tipo de livro. Mediante a realização de questões, você já vai conseguir fazer esse treino de leitura a todo momento e vai conseguir ganhar cada vez mais agilidade. Até mesmo porque na prova do Enem os textos geralmente são muito grandes, e você ter essa agilidade na leitura é muito importante, vai te ajudar muito no tempo de prova. Segundo ponto, galera, delimite tempos específicos para a realização das listas de questões que vocês vão estar fazendo durante a preparação. O que eu quero dizer com isso? Geralmente a gente tem o seguinte costume: ah, vou fazer um simulado, uma prova time, então vou cronometrar o tempo de prova. Mas é muito importante levar em consideração que essa cronometração do tempo, ela não é importante apenas nos simulados e nas provas antigas, mas ela também é muito importante durante a realização das listas de questões. Porque assim você vai estar a todo momento se pressionando, você vai estar a todo momento treinando para a própria pressão que a prova institui sobre você no quesito do tempo que você tem disponível para realizar certas questões. Então, sempre que você for fazer uma lista de questões de matemática, de física, geografia, história, seja lá o que for, é bacana você tentar cronometrar o tempo, não necessariamente cronometrar, mas ter um controle do tempo que você está gastando para realizar as questões. Vinícius, qual seria o tempo ideal para mim realizar as questões durante a realização das listas? Não existe uma regra específica, até mesmo porque, assim, na prova do Enem, teoricamente, a gente tem 3 minutos para cada uma questão, mas é claro que em algumas questões da prova do Enem você consegue fazer em 1 minuto, 2 minutos, outras questões você já demora 5 minutos, então não tem como você delimitar isso de modo fixo. Mas uma regra que eu adotava e que particularmente funcionava para mim era: eu sempre tentava delimitar o seguinte padrão: 10 minutos ou 10 questões para cada 30 minutos, porque daí você teria teoricamente uma questão para cada 3 minutos, entende? E aí você meio que treina para a prova do Enem. Quando eu fazia questões, eu colocava questões também de vestibulares específicos, não apenas na banca do Enem. Então isso às vezes acaba não dando certo, porque como as questões de vestibulares específicos, em alguns casos, são mais conteudistas, elas são questões mais prolongadas, eu acabo demorando mais. Mas eu sempre tentava levar isso como parâmetro geral para mim. A cada 10 questões feitas, eu tinha que levar 30 minutos para realizar essas questões, e aí eu estaria dentro do padrão Enem para poder ter essa agilidade. Então você está sempre fazendo as listas de questões, cronometrando o tempo necessário para realizar essas listas e tentando se pressionar para fazer elas cada vez com a maior velocidade, vai facilitar para que você vá se adaptando à pressão da prova e vá cada vez mais tendo essa agilidade na resolução das questões, tá bom? Terceira dica, galera. Muito importante essa dica, viu? Domine questões modelo. O que seriam questões modelo? Eu já falei em alguns vídeos anteriores que as questões modelo, ou questões coringa, são aquelas questões que sempre se repetem na prova do Enem. Então, por exemplo, tomando por base a prova de matemática do Enem. A prova de matemática do Enem é repleta de questões modelo, é repleta de questões coringa, que são aquelas questões que sempre caem na prova do Enem, sendo que a única alteração é os dados enunciados e a maneira como o comando da questão é elaborado, mas o raciocínio para você chegar na resposta é a mesma.
Você ter esse domínio das questões do modelo, dessas questões coringa, é fundamental, porque assim você não tem que elaborar um raciocínio do zero para conseguir chegar na resposta correta. Tendo o domínio dessas questões do modelo, sempre que essa questão cair na prova, você já vai ter em mente um panorama geral de como é que você deve resolver aquela questão, e aí rapidamente você já vai conseguir fazer passo a passo para chegar na resposta correta. Então você dominar as questões do modelo, dominar essas questões coringa é muito importante. E Vinícius, como é que eu vou saber quais são as questões do modelo e quais são as questões coringa? Novamente, fazendo provas antigas. Mediante a realização das provas antigas do Enem, você vai, com o tempo, ter essa capacidade de ter uma percepção daquilo que sempre cai, e aí sempre que aquele tipo de questão cai na prova, você já vai ter em mente, né, logo de cara, um panorama geral de como você deve proceder para chegar na resposta correta. Na prova do Enem 2020, por exemplo, várias questões de matemática, eu simplesmente bati o olho no comando da questão e logo de cara eu já tinha basicamente uma noção daquilo que eu supostamente teria que fazer para chegar na resposta correta, e isso me ajudou muito a ter uma velocidade na resolução das questões, porque eu não tinha que elaborar um raciocínio do zero. Eu já tinha meio passo já feito na questão, e aí eu só tinha que basicamente prosseguir de modo automatizado para chegar na resposta. Então isso é muito válido. Domine questões de modelo, faça provas antigas para vocês terem o conhecimento dessas questões coringa. Inclusive, galera, muita gente fala por que às vezes eu falo muito rápido e tal. E galera, um dos fatores que fez com que eu falasse muito rápido, que pelo menos eu tivesse essa capacidade de falar rápido, porque, galera, no cotidiano eu não falo assim, tá? Eu geralmente falo nos vídeos pra fazer com que os vídeos fiquem curtos e vocês não percam muito tempo assistindo os vídeos de dicas. Mas um dos fatores que fez com que eu conseguisse ficar com essa dicção e essa capacidade de falar muito rápido foi fazer essa leitura rápida. Então, sempre que eu ia ler uma questão, como eu falei pra vocês, eu fazia inicialmente pela leitura superficial e posteriormente leitura direcionada. Mas sempre quando eu ia ler uma questão, eu gostava de ler ela em voz alta, e aí eu lia e tentava ler ela o mais rápido possível. E isso, querendo ou não, acabou gerando uma certa facilidade para que eu conseguisse ter essa agilidade também na fala no âmbito da oratória. A galera até fala que às vezes eu bugo, né? Porque eu tento falar muito rápido pro vídeo ficar curto e o vídeo acaba ficando meio estranho. Mas basicamente é isso, galera. Espero ter ajudado vocês e é isso. Bons estudos!